Estamos aqui no sítio Jardim do Éden. Esse momento aqui, comendo aqui um churrasquinho, o Nivaldão lá no fundo. E aqui no churrasco o Márcio, o queimador de carne. Um churrasquinho aqui de gato, né? Só pra gente nos divertirmos aqui. A nossa área aqui tá uma noite bonita, a lua lá em cima, vamos ver se eu vejo aqui, olha lá, opa, sim, a lua crescente, quase cheia, e aqui nesse lugar maravilhoso, onde nós ficamos aqui, daqui a pouco vou jogar um tênis com o Márcio, ali na quadra no fundo, mas por enquanto vamos aqui comer uma carninha ali, um franguinho, e etc e tal, e coisa e tal.